então, olha, queria dar as boas-tardes aí para ti no estúdio, para a tua tia. Muito obrigada. Para vocês, para a família Grabuso, para a família Costa, para o Café da Senhora Celeste, para a Senhora Guilhermina e famílias, não é? Está tudo famílias. Para a Maria Augusta, para a Senhora Maria Emília, para a Rosalina, para a família do Xalana e para toda a família Viriato. E é tudo. E para a família Monteiro, sim. Sim, e uma boa tarde para toda a gente. Um bom dia, uma boa continuação da Senhora dia. Manuela dia Barroso. Diga, diz. Momento, hein? Sintonizando Rádio Viriato com o sinal horário. Das 5 horas. Então, acabaram de ouvir o sinal horário das 5 horas. Ah, olha, sim? E também para a senhora Isabel. Já me esquecia dela, as mulheres é. Dela. Uhum. E um bom dia, um resto de bom dia para todas as mães, vá. Tá bem. Pronto, tchau. É tudo então? Sim, por hoje é tudo. Sim. Por agora, vá. Depois, se me lembrar mais alguém, para telefonar, é? Uhum. Bom, tchau. Tchau então, senhora Manuela Barroso, tchau. Casablanca por Andrea. É Rádio Viriato com a frequência 102.3 em FM. Rio de Janeiro em Brasil, per divertirmi con il carnaval. Sì, questa samba in Brasile, soltanto noi per il carnaval. No a casa blanca, niente quella stanza, ma soltanto carnaval. On the working on the merry man, you live a lot of men, like a free bogart. Some are living back in the world man, you city on the setting sun, you tricking on the man, like a free bogart. Taking on the man I used to be, you sucking on the fantasy, you live a lot of me, like a free bogart. Loving Casablanca, loving Casablanca, love is just a fantasy.
acabaram de ouvir Andrea Casablanca. E vamos para o Luxemburgo falar com a senhora Maria do Carmo. Alô? Alô, boa tarde, Susaninha. Boa tarde, senhora Maria do Carmo. Olha, estou muito contente de estar, melhorzinha e estar a fazer o teu programa. Uhum. Como sempre. Pois, muito boas melhoras para ti. Estou muito contente de te ouvirem. Sim. Como vês, a gente aqui no Luxemburgo não estamos a dormir. Estamos bem atentos ao teu programa. Ah. Vá lá, olha, querida, quero dedicar um disco à senhora Guilhermina. Uhum. E à senhora Maria, Maria Augusta. E à senhora Fernanda Batista. E à dona Rosa. E àquele senhor, como é que se chama, senhor de Belera, dona Hortência, e a sua família, e à família do senhor Arlindo aqui de Benavois, uhum. da parte da minha parte e do meu marido. E sim. para a minha filha Paula, para o Luís, que deve estar a ouvir, e para o marido Alá, e também para o meu marido, e para todos os meus amigos, para os meus cunhados, para a Eduarda e a António Barata Pires, e para toda a família variada que me estão a ouvir, e para todas as mães, e para toda a família Monteiro. Uhum. Pronto, é tudo. É tudo, então? É, minha querida, é tudo. Não se esqueceu de ninguém? Não. Pronto, melhor assim, então. Envolvida. Melhor assim. Vá lá. A não família variada é tudo, não é? Pois é. Vá lá, filha. Olha, então continua o teu programa, que estou muito contente de te ouvir. Uhum. E boas melhoras de tuas melhorzinhas e do teu pai e de todos, que estão doentes. Sim, sim. Pronto, então beijinho, filha. Está bem. Pronto, Deus. Então passo a ler agora uma mensagem. Olá, Susana. Estás boa? Espero que sim. Pois eu gostaria de ouvir Chore de Minha Mãe, por Isabel de Oliveira. É canta por uma mulher que eu não sei o nome, mas é Isabel de Oliveira. Eu gostaria de dedicar este disco só para a minha mãe e não esquecendo para ti, Mendes Joaquim de Obercorne. Então para ele vai ser o Chale de Minha Mãe por Isabel de Oliveira. Chale de minha mãe, que me aqueceu com carinho. O chale de minha mãe, que me aqueceu com carinho. Mais tarde serviu também para agasalhar